galera! Fala, pererecos! Fala, queriminha! Fala, todo mundo! É isso aí, o que, que tem hoje na loja? Promoção incrível! É isso aí, os preços vão estar como, Liminha? Vixe, tá barato. Olha só, vixe barato hoje, pessoal. Hoje aqui a gente é nintendista nato aqui, ó. Será? Só Nintendo. Você gosta da Nintendo, Liminha? Adoro, eu amo a Nintendo. Você não entende nada de Nintendo ou você entende tudo? Eu não entendo nada. Então vamos entender agora, vem lá. Já deixa o seu like aqui, ó. Vem com o Pereira. Vamos lá que tem promoção hoje, Nintendo Switch na área, hein? Nova geração também, vem, venha, venha. Nintendo Switch V2, Liminha. Esse daí é maravilhoso, hein? Esse daqui lacradinho nacional, bonito. Qual o preço que você vende na loja? Fala pro povo aí, olha, ó. Esse daqui eu vendo ele na loja a R$2.000. Rapaz, Liminha, você tá enfadonho demais. Vamos fazer um desconto? Agora, quanto? Vamos fazer vixe barato? Quero pra só inscrito ver. Inscrito do canal do Pereira, hein? Já aproveita, já segue a gente no Instagram também, que a gente faz stories todos os dias, né, Liminha? Isso, todo dia tem stories no Instagram lá, hein? Nos Instagrams. Estragando tudo. Pereira Retro Games, vai lá no Instagram também, tá, pessoal? Já deixa o seu like aí. Vamos fazer aqui, ó, de R$2.000, promoção aqui top pra vocês, vai levar por R$1.750. Não, você tá louco, tá muito barato, Pereira, você é doido? É vixe barato ou não esse é? Esse daqui é vixe super barato. Esse valor, pessoal, é promocional no Pix, no dinheiro à vista na nossa loja, tá? A gente parcela até 12 vezes, mas tem as taxinhas da máquina, né, Liminha? As melhores taxas do mercado. É, pode vir aqui conferir. E aqui, pessoal, a garantia é total, você chega aqui, toma um cafezinho, dá pra você jogar um videogame. Fala o endereço pro pessoal, Liminha. Vamos ver se você lembra. Ficamos aqui na Avenida Ipiranga, 877, sala 31, edifício Oiapoque. Do Oiapoque ao Chuí. Não entendi, mas é isso aí. Ó, rimou, hein? Você tá bom, hein, Liminha? Caramba. É, eu sei falar, Tupi-Guarani. Então, pessoal, Switch, aproveita aí, ó. Natal tá chegando. Nossa, tá longe do Natal. Isso aqui eu duvido que vocês já tenham visto, hein? Esse é o Switch do Mario. Esse é bonito. Sensacional. Bonito. Yahoo. Yahá. Não, Liminha? É isso aí. Especial aqui, ó. Switchão do Mario, modelo OLED. Olha que sensacional. Olha essa dock, que coisa incrível. R$2.400. Tá louco, eu não acredito. R$2.400. Coisa nova nesse valor. É top, hein? Esse aí é bonito, hein? Esse é lindo. Ó, a gente tem também do Zelda. Foca aí, Felipinho. Olha que bonito que é esse suitão. Pegou os detalhes do bichinho? Esse aqui, R$2.400 hoje também pra levar, barato, hein? Barato, hein? E tem também do Pokémon. Pega do Pokémon, pessoal, vê ele, minha, do OLED. Nossa, esse daqui é mais lindo de todos, viu? Esse é bonito. Olha que lindo. Esse aqui, a caixa é japonesa, tá, pessoal? Esse aí é made in Japan. Watashi wa Pereira desu. Não é assim que fala? Isso, arigato sayonara. Baka, bacano, bacane, né? Isso, bacayaro. Bacayaro. Ó, Liminha manja. É, eu manjo japonês. Sumimasen, wakarimasen. O que você falou? Que não sei falar japonês. Não? Vamos lá, vamos fazer o desconto. Como é que fala desconto em japonês? Dereskoroto. Desconto? É. Oh, desconto. Vamos dar desconto. O Switch é japonês, esse é Pokémon. Você joga esse Pokémon aí, ô Liminha? Adoro esse daqui, ó. Depois de muitos anos sem jogar videogame, comecei não, né? Voltei a jogar agora quase esse jogo aqui. Você acredita? Acredito em você. Muita diversão. Você vê que você é um pouco falso e mentiroso, Liminha, né? É, mas só um pouquinho, só. Só um pouquinho. É, só um pouquinho, dá pra passar de leve. Quanto tá na loja esse aqui, Liminha? Mesmo valor, Pereira. Quanto? Esse daqui, na verdade, é um pouquinho mais barato, é R$2.500. R$2.500? Eu vou fazer um preço aqui pra queimar. Vamos queimar? Puta! Tá pegando fogo, bicho! Vai levar por R$2.200! É, é muito barato! R$2.200 aqui, ó! Você tá maluco? Sensacional! Que baratinho! Top, hein? Eu esse gostei é desse top. Preço. Eu acho que eu vou levar pra minha casa, hein? Também acho. Encerra o vídeo aí, que esse aqui eu vou levar, hein? Se você não levar, eu levo, ó! Viu? Última oportunidade, hein, galera? Aproveita! Olha esse daqui, que bonito! Zero esse, bala. Esse daqui, pros inscritos do canal, o Pereira ficou louco. Sabe quanto? Quanto? No Pix, à vista, no dinheiro? Quanto? Vou até tampar seu rosto, só de raiva. Nossa, você tá... Não gosta de mim mesmo, não, hein? Não, não gosto. Caramba. Ó, tô até escondido aqui, ó. R$2.050, ô, louco, você tá maluco? É muito barato. Que é isso? R$2.050 é vixe barato. Fala vixe barato. Vixe barato. Vixe barato. O Liminha, o animador da galera. Liminha, faz uma dancinha de preço barato aí pro pessoal, vai. Isso, preço do desconto. Ei, esse Liminha, ei, ó, desconto. Ó, desconto vai lá embaixo, né? Isso aí, esse Liminha. Ô, bicho, é alegre demais. Não vai dar desconto, não. Você não gosta, não? Não gosto, não. A comissão dele vai lá embaixo. É, vai lá pra baixo. Né? Já era a comissão do Liminha. Bom, é tanta coisa aqui, ó. Você tá bruto, eu perdi aqui, ó. Vem pra conta aqui, ô, Felipinho. Vamos começar aqui do começo, né? Porque do fim não dá pra começar. Não dá. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Vamos lá, rapaziada. Controle aqui, ó. Pro. Esse daqui é paralelo, mas é do bom.
Entendi nada agora. Mas continua? Vai, pode falar aí. Vai, ele tá com fome, não almoçou, não. Ah, entendeu. É o Bowser do Pereira. Outro ali paralelinho aqui, ó. Do bom, coisa linda. R$180, hein? Nossa, que é isso, cara? É um controle sem fio, recarregável. Você vai jogar no seu Switch. Esse é original, amigo. Esse aqui é originalmente original, em China, esse aqui, original, ó. Amigo. Não garantia, comprou. Por que que é isso? Brincadeira. Garantia, o Pereira dá pra vocês aqui na loja. E o que mais temos aqui, Liminha? Película, né? Pra Switch. Tem um monte também aí, ó. Para todos os modelos, temos aqui, ó. Baratinho, baratinho. Esse nem dá pra dar desconto, hein? Já tá barato, hein? Já tá barato. 30 conto, 30 reais, né? Você tá maluco. Vou fazer R$20, então. Nossa, esse 20 cara é conto. Doido. Aproveita, hein, rapaziada. Tá aplicado R$25. O Felipinho sabe aplicar mesmo, né? Aê. Esse daqui é o controle Pro, né, pessoal? Esse é original, 450, hein? Liminha, tá na loja. 100%. Vamos dar um descontinho aí? Vamos, vai, dá. Mas deixa o like, pessoal, deixa o like aí, se inscreve. É de graça, rapaziada. Vai, ajuda a gente aí, meu. Não, tá com o dedo, enfia o dedo no like aí, ó. Isso. E ativa o sininho. É isso aí, o sininho. A sininho, cadê seu boné da Tinkerbell? Não vem hoje, você acredita? Meu Deus do céu, uma fada aqui, velho. Apareceu uma fada no meio da live. Olha que fada mais linda. Vamos fazer, ó, R$399. Barato, hein? R$399. Mais barato do mundo esse daí. Mais barato só se for de graça? Isso. Não é, não? E o Joy-Conzinho aqui, qual o valor dele, Liminha? Ele sai a R$450, novo lacrado. Esse daqui é aquela edição do Splatoon, bonitão, olha aí. O pessoal tá falando muito bem desse jogo, a crítica tá elogiando. E esse daqui, ó, é do Mario. Você sabe quem é o Mario? Não, só conheço o Mario. Que tá escrito errado, não sei se vocês vão ver, o Felipe sabe onde tá escrito lá. Tá escrito Mario Broca, né? É, você acredita? O Mario tá brocando tudo aí, isso, ó. Isso. E tá errado, né? Ele é o Bolha, na verdade é Broca. E eu o Broca acho, é Bolha. Eu acho que esse cara da arte da Nintendo foi mandado embora, hein, Liminha? Certeza, justa absoluta, causa, cara. Hein? Se mandava fosse eu mandava embora, não perdoaria, não. Pessoal, eu tenho um lacrado aqui ainda, a gente tá vendendo a 380. Dica do Pereira de Ouro, guarda lacrado que daqui uns anos vai valer dinheiro. Tudo que sai impresso errado vale dinheiro, vale no futuro, absurdo, tá? Depois. Vou passar alguns joguinhos pra galera aí, seminovos, Liminha. Mostra agora, o que tem de seminovo, seminovo aí, ó. Vamos lá, galera, o que vamos... temos hoje aqui, ó. Na velocidade da luz, hein? Carros, Super Mario Striker, Max, Monster Hunter. Esse daqui é o Ultimate Monster Hunter Rise Stories, Mortal Kombat 11, Paper Mario, esse é o Pokémon Diamond, Sonic Force, Splatoon 2, Super Bomberman, The Elder Scrolls Skyrim, Xenoblade Chronicles. Rapaz, meu inglês tá enferrujado, hein? Esses títulos seminovos aqui que o Liminha mostrou, 190, tá? Muito barato, tá, viu? No preço, eu levaria, hein? Porque poxa, eu levaria bom todos. Aqui, hein? E os lacradinhos, preço padrão, Pereira vai fazer promoção aqui no canal, R$299. Nossa, agora queimou, hein? Guns of Mercy, Fire Emblem, Donkey Kong, Disgaea, Capitão Toad, Animal Crossing, Kirby, esse aqui é legal, Deluxe, hein? Forgotten Land, Star Alice, Luigi Mansion, Mario Kart 8, Mario Party All Stars, Minecraft, o Mario Deluxe, Naruto, Pokémon Diamond, Pokémon Arceus, Pokémon Pearl, Super Mario 3D World, Super Mario Odyssey, Super Mario Party, Link's Awakening, Zelda Bafo Selvagem, Zelda Lágrimas de Crocodilo, WarioWare. Só chamar a gente aí, ó. WhatsApp, né, Liminha? Qual que é o nosso WhatsApp? Coloca aqui embaixo, aqui, editor, ó. DDD119... Qual que é o nome mesmo? Sei que o final é 990. É... 3251-1990. Ah, é isso aí. Caramba, tô, é a idade, tô ficando velho. Não lembro mais das coisas, não. E, pessoal, aí tem umas edições de colecionador também. Sim. Aqui, ó. Tem esse Ranging Loop, tá? 299, edição de colecionador. 299, aí, ó. É assim que eu gosto. Essa aqui é uma edição especial, tem um bônus estratégia aí, ó. Estratégia, fala estratégia em vários idiomas aí. Já avisei que vai dar... Estratégia, estratégia, Schrest, Chinchinagai, Oki, Arraio. O raio é bom dia, idiota. Psíquio. É Psycho ou Psycho? É Psíquio, Psycho. Esse daí é os jogos de shooter mais famosos aí do Japão. Todos numa coletânea só. Um mais lindo que o outro. Esse daí é top. E tá lacrado, tá, lacrado, pessoal? Esse é raridade, viu? É, vou fazer R$1.000. Liminha, mil meu com mil. Tem quanto dá? R$2.000. Aí, inteligente. Viu como você é inteligente? É, eu estudei. Tem esse daqui do Sports aí, ó. É, também. Esse daqui, ó. Bonitinho. Esse Pokémon aqui é legal ou não é? Não, esse daí o Liminha garantiu. E esse daí é um jogo sensacional, viu? Se quiser participar do grupo de Pokémon do Liminha, chama no WhatsApp, chama aí, ó. Coloca vou lá. Vou ficar trocando um Pokémon com outro, vai ficar só no trocar
troca de Pokémon. Pokémon, né, Linha? Isso. Play Stand também, pra você colocar o seu tablet aí, ó. Controle ergométrico aqui, ó, do Nintendo Switch também, ó. Esse daí, ele tem aquele sistema de direcional magnético, viu? Nunca vai dar drift na vida. E tem LED também, e acende colorido. Fica tudo brilhandinho lá, ó. Brilhandinho? É. Ah, essa palavra eu não conheço, brilhandinho. Essa daí é o que inventei. Dicionário do Liminha. É. R$480 leva. Esse daqui, pessoal, é o adaptador pra você colocar o controle de GameCube original, pra você jogar Smash Bros, né? É, ele é compatível tanto com o Wii U quanto pro Switch. Na loja ele tá quinhentão, um acessório difícil de se achar. A gente vai fazer aqui, ó, R$350, minha, pra queimar mesmo. Tem o Fire Emblem Engage também, top, ó. Magnífico esse jogo aí. Esse aqui é muito bonito. Aqui tá mostra... lacrado também, viu? R$900. Ah, esse tá barato, hein? Esse tem também aqui uma edição especial, ó, de colecionador do Rockman 11, edição japonesa. Nintendo Switch, pessoal, não tem trava de região. Você consegue jogar aí tranquilamente em qualquer Switch. Ele vem com um amiibo, vem com um livro, uma toalha gigante e um joguinho. Bem legal aqui esse box aqui. Tears of the Kingdom. Se você não comprou ainda, ó, agora é sua chance de ouro. Pereira vai fazer aqui, sabe quanto? No quero Tears? Só ver. Quanto? 1.750. Agora foi barato de verdade, hein? Olha o que vem aqui, ó. Vem o jogo, obviamente. Não vem o console, tá, pessoal? O pessoal pergunta, vem o console, Pereira? Não vem, não. Aí ó. Não dá, né? Vem o steelbook, pincete, tem um livro aqui. Um monte de coisa aqui, um artbook. Sensacional. E quanto, hein, Luigi, hein? Esse aqui o Pereira não vende. Mas se você fizer uma oferta aí, ó, nada que uns R$30 mil, né? 35 eu acho que vale a pena. 35 viu? Mil reais, talvez eu venda, Liminha. Talvez. Fala aqui da marca Rory, essa marca oficial da Nintendo. Yahoo! Olha que sensacional. Toda hora que eu falo, ele me corta. Acho que ele tem inveja de mim. Yahoo! Esse controle aqui, ó. Sensacional. Temos do Mario. Vai lá, Mario. Mario! Mario, eu sou o Super Mario. Eu broco tudo. E temos o Mario Verde aqui também. Olha que coisa mais bonita, mais cheia. Mario Verde tem de... Mario Verde, teu passado. E o passado é agora. Esses controles aqui é sensacional, tá, galera? Eles são com fio e o delay dele é absolutamente zero. Sem falar que o design dele são magníficos. Vai levar os dois, o conjunto, por R$750. Nossa, você tá doido. A luminária do Nintendo Switch, na cor vermelha, e ela é RGB, ó. Tá com pilha aqui, tá? Mas você pode ligar na fonte também. R$150, minha. Barato demais, né não? Barato e incrível isso daí, ó. Pra deixar no seu quarto gamer, vai ficar muito show de bola, pessoal, né? Aquele nintendista de plantão, que é algo diferenciado lá, ó. Ixi, agora virou Xbox. Xbox do Ixi, Nintendo Switch. Tá aí, amarrado. Ah, e agora PlayStation, ixi, minha. Tá amarrado de novo. E agora virou... Neutro. Rosa. Aê. Pessoal, a gente também tem um monte de borrachinha, grip, thumb, alguma coisa. Pra proteger os Joy-Cons, vou mostrar os modelos aqui que vocês podem ver, ó. Tá o parzinho, R$15, pessoal. Comprou também o Nintendo Switch com a gente, vai ganhar de graça aí. Olha que maravilha. O parzinho das borrachinhas. Preços variados, chama a gente no WhatsApp aí, ó. Muita coisa legal de Amiibo, pessoal. Sensacional. É coisa linda, coisa bela. É esplêndido. Vem aqui na loja conhecer, tomar um cafezinho. Aqui tem muita coisa de Nintendo. O Nintendista aqui é muito bem-vindo. Uhum. E quem é ceguista também é, né, Liminha? Também, todo mundo aqui. E PlayStation também. Também é bem-vindo. É isso aí. Então, pessoal, a gente vai ficando por aqui. Deixa seu like já aqui, ó. Deixa o like. Pede like aí, Liminha, pessoal. Deixa o like aí, rapaziada. Por favor, eu tô implorando aqui, ó. Like, vai, pelo amor de Deus. Ativa o sininho. Que mais? O sininho. E deixa o coração. Coração não tem. No nosso peito. Isso aí. E se inscreva no canal do Pereira. Falta também vocês deixar o comentário. Digita lá. Eu amo vocês. Vocês são magníficos. Isso vai nos ajudar muito. E pra você não custa nada. Então vamos lá, seus filhos do rato. Ajuda nós, viu? Mas se chamou os caras de filho do rato, não vamos dá. Vamos lá, seus filhos dos anjos. Ajuda a gente. Filho dos anjos. Ei, filho dos anjos. Valeu. Até a próxima. Valeu, gente. Tchau, tchau. Beleza.